a Kim, bem-vindo ao nosso canal. E hoje eu vou fazer um slime muito legal. Peraí, você se inscreveu? Não? Então se inscreve agora no nosso canal, Kim e Kenzie, e dá seu like. Gente, eu uso só cola Elmer de qualquer jeito. E hoje eu vou fazer glow in the dark. E gente, glow in the dark significa em português brilha no escuro. E é muito legal essa cola, eu amo muito. E onde você comprou, Kim? Lá no Target. E gente, era só $5. Uau! Vamos começar a fazer o slime. Eu vou pôr um pouquinho dessa cola. Gente, eu amo muito. Eu vou usar só isso. Nossa, gente, essa cola é linda! E eu vou usar um pouco de... Eu vou usar um pouquinho mais glitter. E eu vou usar essa branca. E é muito linda. Aí. Usar um pouquinho. E agora eu vou misturar. Nossa, gente, fica muito lindo. Porque fica muito lindo. E, gente, agora eu vou pôr o sabão. Um pouquinho. Aí. E eu vou misturar. Nossa. Já tá virando. Já tá formando, gente. Que legal. Nossa, e vai virar minha cor favorita. Uau, gente, a cor é linda. Eu já tô amando. E olha a cor. É linda. Uau, gente, essa cor é maravilhosa. Eu amei muito. Será que ele tá realmente brilhando no escuro? Será? Vamos ver. Tá brilhando. Ah, levanta a mão. Deve ser quando tá muito escuro na noite. Vai brilhar muito. A gente tem que conseguir um lugar pra poder mostrar pra galerinha, né? Então, galerinha, olha como que esse slime ficou. Deixa no comentário se vocês estão achando que está brilhando. É muito lindo. E se vocês gostaram, por favor, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Vou apagar a luz pra você ver como que brilha dentro do escuro. Olha.
Pode ver, gente. Deixa um comentário.